Sabe aqueles dias que você só quer comer o seu almoço quietinho, sem se preocupar com ninguém? A gente veio no restaurante perfeito pra isso. Bora lá que a gente vai mostrar pra vocês. O Ichiran é uma rede de restaurantes de lamen que está presente em praticamente todo o Japão e em outros países como Estados Unidos, Coreia e Taiwan. Uma das principais características da rede é a praticidade, pois é possível fazer o seu pedido sem falar com ninguém e recebê-lo em menos de 5 minutos. Isso, combinado com a possibilidade de personalizar o seu pedido, faz do Ichiran um destino popular entre turistas e japoneses. Esse tipo de máquina é chamada Kenbaiki. Tem muitos restaurantes aqui no Japão e é muito prático. Você já na entrada do restaurante deixa comprado, escolhe o que você vai comer, deixa comprado, não precisa pagar depois a conta, é só levar o ticketzinho lá para o garçom e mostrar para ele. Então vamos comprar o nosso aqui. A gente vai querer 2 lamens, né? E tem alguns extras que a gente vai adicionar. Esse aqui é lombo de porco e ovo cozido. Lamen, 2 lamens. Antes de entrar na área dos restaurantes, tem esse quadro aqui que mostra quais assentos estão vazios. Como a gente veio em um horário um pouco usual, assim, são 5 horas da tarde, todos os assentos estão vazios. Melhor que dá pra filmar melhor, né? Bora lá! Os assentos são todos separados por divisórias, mas nós podemos tirar essa divisória assim. Quando vem várias pessoas, para poder a gente conseguir interagir melhor. E desse outro lado, a gente tem cabide para pendurar paletó, etc. E tem também lencinhos e palito de dente, importante. Vamos lá então. A primeira coisa que a gente tem que fazer quando a gente chega na mesinha é escolher como a gente quer que venha o nosso lamen. Então a gente tem aqui, deixa eu pegar a cola em inglês, fica mais fácil. A gente tem aqui a concentração do caldo, se é mais fraquinho ou mais forte. Aqui a gente tem se tem mais gordura ou menos gordura de porco, se vai querer alho, qual é o tipo de cebolinha que vai querer, se é a branca ou é a verde ou sem nada, se vai querer com ou sem porco. Aqui é o nível de picância e por último a consistência do macarrão. Você pode querer ele mais firmezinho ou mais molinho mesmo, né? E aí, como eu disse, tem sempre em japonês, mas se você pedir, ou então às vezes já tá na mesa, a colinha em inglês ou em chinês, se você quiser. Ou coreano. Ou coreano. Então agora a gente vai escolher como a gente quer o nosso lamen. Bora lá. Não sei se vocês perceberam, mas em todas as opções tem uma opção que é circulada. Ela já vem circulada assim com uma linha mais fraquinha para mostrar que aquilo ali é o padrão. Então te dá uma ideia do que eles recomendam fazer. Mas se você gostar mais de uma característica, você pode reforçar. Como por exemplo, no alho eu coloquei mais alho e na picância eu coloquei um pouco mais picante do que o normal. Mas um detalhe que essa cola aqui que eles dão, do qual que é a referência, é só no que tem em língua estrangeira, no japonês não tem nada. Normalmente os japoneses já conhecem muito sabem, né? bem como é que são essas redes. Mesmo depois de chegar aqui no balcão, você pode fazer alguns pedidos extras também, não é necessário comprar tudo na máquina. Se você se lembrar de alguma coisa ou quiser comprar algum adicional, basta dar o dinheiro aqui no balcão mesmo e solicitar. E é engraçado que tem esse cartão aqui, chamado Sairen Tocado, que é o cartão do silêncio. Significa que você pode fazer esses pedidos sem precisar falar nada, é só você escrever e colocar no balcão e chamar a atendente e deixar o dinheiro aqui. Por que existe isso, né? A gente acredita que tem vários motivos. O primeiro é a reserva dos japoneses, né? Que eles nem sempre querem falar com os atendentes. Mas tem também a questão
barulho do ambiente quando está muito lotado e do fato de você não conseguir ver o rosto do atendente, porque a janela aqui é baixinha. Então você pode simplesmente deixar o recado aqui e não precisar gritar ou falar muito alto para se comunicar. Então é mais por duas questões, praticidade e reserva do japonês. Agora que a gente já escolheu como a gente quer o nosso lamen, a gente bota aqui, ó, junto com os tickets que a gente comprou na máquina e chama. Daqui a pouquinho chega. Acho que eu vou botar até um cronômetro pra vocês verem como é rápido. Menos de 4 minutos, estamos com o lamen na mesa. E aqui ela fecha, não é? A esteirinha pra gente ficar com mais privacidade. Aí um detalhe é que aqui tem água gelada à vontade na própria mesa. Que aliás é uma coisa muito comum nos restaurantes do Japão, né? Não necessariamente assim, mas sempre tem uma garrafa d'água na mesa para você se servir, ou então de chá. Vamos comer agora. Tá bom, né? O lamen é como se fosse uma sopa de macarrão. Só que esse caldo da sopa de macarrão, ele é de um... Ele pode ser de várias coisas, na verdade. Mas esse aqui que a gente tá comendo é de porco. Então, normalmente é um porco que fica um tempão cozinhando lá. E aí solta esse caldo. E aí cada restaurante tem a sua receita. Toda vez que você for num restaurante de lamen, você vai comer uma receita diferente. Mas o nosso preferido é de porco. O caldo do lamen, esse aqui é de porco, mas pode ter de vários outros sabores. Então tem de algumas misturas de peixe com frango, tem só de frango, tem de shoyu, tem de miso, tem vários tipos. Dessa rede aqui só tem o de porco, e o de porco eu acho que é o mais comum mesmo. Olha o Hugo comendo, fazendo barulho. Isso não é falta de educação aqui no Japão, gente. Muito pelo contrário. Os japoneses normalmente só comem fazendo barulho. E eu não sei se é uma demonstração de que a comida tá gostosa, mas com certeza ajuda pra não queimar a boca. Então... Já ouvi um japonês falar que come assim, como é que vai comer de outra forma se não vai queimar a boca? Exato. Eu acho... Muita gente fala que é por causa de cultura, de educação, mas eu acho que é mais a parte prática mesmo. Complementando o que a Ana falou sobre o barulho, o espaguete, por exemplo, a gente come enrolando no garfo, né? Aqui a gente traz a massa para a boca através da sucção, porque eu rachei um pouquinho diferente, a gente não tem como ficar enrolando, ia ser muito trabalhoso, ele escorrega, né? Então realmente é uma questão de praticidade e forma que se convencionou de comer a massa, né? Normalmente a gente recebe essa colherzinha também, que é para poder beber o caldo. É muito bom. O lamen é uma comida muito típica aqui do Japão. A gente, quando pensa em Japão, só pensa em sushi, né? Mas na realidade, eu acho que as comidas mais típicas daqui são essas comidas que são cozidos e coisas num caldo bem quente. Tem muitas comidas desse tipo aqui. Como o lamen, também tem outras massas, como o soba e o udon. Mas o lamen eu acho que é a mais conhecida internacionalmente. E por isso esse restaurante é super famoso entre os estrangeiros, né? Outra coisa que é engraçada é que no Brasil o lamen se tem uma visão muito de macarrão instantâneo, uma coisa prática para matar a fome, que não é tão gostosa assim, é só, né, para sair da emergência ali. E aqui é um prato, não vou dizer sofisticado, mas muito apreciado pelos japoneses. E não necessariamente é instantâneo, pelo contrário. Apesar de existirem também os instantâneos, a maioria do que se consome aqui eu acredito que seja em restaurante, né? E o processo de cocção é bem demorado, né? Porque para fazer um caldo grosso desse, consistente, acho que deve demorar bastante tempo. É
muito normal levar a tigela à boca quando se está comendo aqui no Japão. Isso é tanto com arroz como com caldos e várias outras coisas. Porque fica mais fácil de alcançar, né? Tcharam! Ele sempre acaba antes de mim. Sou muito guloso. O que eu mais gosto desses restaurantes é que na hora de sair você pode simplesmente ir embora. Você já pagou mesmo? Então eu acho isso muito prático. Agora o restaurante já tá cheio, e aí você vê que vários estão ocupados. Só tem alguns com o kanji indicando que tá vago. Eu acho muito legal o banheiro dessa unidade, porque olha só. Chega aqui mais perto, Hugo. Aqui você lava a mão. Aqui tem o sabonete, ó. Aí você lava a mão. E aqui na pia já tem um negócio de secar. Muito legal. Entrando no banheiro, a luz liga automaticamente, claro. E olha que legal, isso é uma característica bem forte desses restaurantes aqui. Sempre tem esse monte de papel higiênico no banheiro. Eles dizem que é pra nunca faltar papel higiênico. E como sempre, altas tecnologias também. Se você já não sabe o que é isso, a gente gravou um vídeo falando sobre. O que é muito legal é que você também pode levar pra fazer em casa, seu próprio lamen. Não vai ter o porquinho, né? A não ser que você compre e faça, mas tem o caldo já, e aí fica tipo um lamen instantâneo, só que um pouquinho mais saudável, eu acho. E é com o mesmo sabor daqui do Ichiran. E aí, pessoal, vocês já comeram um lamen que não seja instantâneo? Vocês gostariam de vir num restaurante assim? Deixa aí nos comentários pra gente saber. Não esqueça de curtir esse vídeo e se você não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal para acompanhar nossos vídeos. Tchau!